Agora sim. Nossa, amigo. Vamos lá, passou. Easy. Sabe? Deixado. Olha lá, o cara lá. Vou atrás. Deixa ele pegar refil não. Nossa, tropei a espada. Ah, é? Eita. Nossa, dropei a espada, mano. Meu Deus, cara. Nossa senhora, meu Deus, cara. Porra. Ah, meu Deus, cara. Ah, meu Deus, cara.
essa textura que tá me dando azar. Já passou o rato aqui, cara. Não, cara. É não, mano, não, cara, vacilei, cara. Matar os dois. Nossa senhora. Assim, não, não, curva. Nossa senhora, o cara me deu. Cara. Nossa.
Ozone, filha da puta, hack. Mano. Ozone. Ah, tá. Entrou aqui nessa partida. Ok. Ei. Ah, camisera. Easy. Parfudo. Ah, olha aqui. Não. Epa! Nossa senhora! Não, cara! Pega! Pegou não! Bom dia, meu senhor! Bom dia. Bom dia. Meu senhor. Ei! Aí botou em tudo, tá vendo que é aí em cima? Que rapariga. Bom dia. Venha. Venha. Venha! Nossa! Eita porra! Ó, o outro ali tá fudido, mano. Ei, pelo amor de Deus, meu Deus. Ah, não, meu espírito bugou. O cara ainda não conseguiu me dar uma porrada, cara. Que rapariga!
Poxa, esse bicho tá achando que é quem? Tá achando que pode quem? Se eu pedir rapariga, né? Tá achando que pode quem? Não, vai matar não. Não, não fugiu não, filho de rapariga. Eita! É não, é não, é não, é não. É não. Esse cara ainda ficou vivo, é não. Deixa eu ver se é ele, é ele. Puta que pariu. Puta que pariu. Ele falou o quê? Dois burros. Pela porra do teu VIP, filho de rapariga. Lixo. Achando que eu vou deixar tu. Eita! Que porrada que eu tomei! Olha o KB que eu tomei, eu tava aqui! Eu vim parar aqui! Impossível fazer esse parkour. Isso aqui não. Que distância, cara. Opa. Bom dia. Ah, F5. Ah, ligadão. Venha, vem pra cá. Eita, peste, eu tô sem maçã. Sem maçã não, sem comida. Eu vou lá, vou atrás de litro. Momento para levar tudo, só deixa comida. Lá naquela aí. Ei! Ei, o cara já tá atrás aqui. Isso, pessoal. Aprender a jogar com essa vara aqui. Vamos fazer o que eu preciso. Aprender a jogar com isso aqui. Porra, acaba essa vara aqui não. Eita! Sai daqui, meu. Sai, meu. Sai, meu. Sai. Agora eu não vi pra caralho, meu. Agora eu não vi. Bicomba XD.
Um dia atrás tu vai pra onde? Ei, meu cara! Eles vão brigar. Ele espera, porra. Ei, não. Quietinho. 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 Nossa senhora, cara. Ah, VIP básico. VIP de rapariga. Não era pra mim ter tomado essa poção, porque fazer ponte. Bom dia, meu senhor. Bom dia, meu senhor. Eita porrada da febre. Bom dia, meu senhor. Fica aqui, meu senhor. É o combo, é? É o combo, é? Humilhado, é? Achei fácil, achei fácil. Achei fácil. Era nem falar nada, mas achei fácil. Tá ligado? Colocar textura. Colocar a Razer. Ai, peixe rápido! Aí, foi. Já foi rápido. Oxente, tá bobona, tá. Dá pra matar, hein? Dá pra matar, hein? Dá pra matar, hein? Sabe que o cara é fraco. Vai ser merda? Tá atrás de peixe aqui de rapariga. Ah, mas um viado mesmo, mano. Ai, Felipe. Leva a Kombi, corre, mano. Corre, mano. Tá pegando maçã esse filho de rapariga. Meu Deus, bicho. Do lixo esse cara, mano. Não tem três nessa partida. Foi boa. Foi esse filho da puta do final. Morri ali sozinha. Ei, volta aqui. Ah, o cara tá de Vanessa, cara. Nossa, mano, muito burro, cara. Minha calça, ah, porque é pra ser feito. Ah, meu Deus, cara. Isso, vem. Vem, seu trouxa, vem, seu trouxa. É o quê? É o quê? Quanto de vida? Ah, cheatado, mano. Vai se fuder.
Assar o cara. Recorte. Economia dele. Brilho. Aqui. Crise. Rápido. Bota na textura mesmo. Meu Deus, cara. Não cracha não, mano. Não cracha não, mano. Aí. Poxa, eu levei dentro de onde, cara? Eita, Vanessa, mas eu vou morrer com essa peste. Só não posso morrer por rolha. Pra player, posso. Letícia, Leite. Nossa Senhora! VIP lixo do cacete, mano. Boot. Cara, foi combado normal, não, cara. Isso, vem. Oxe, vai, filho, rapariga. É, não. Quase eu ia, mano. Ganhou, mano. Nossa senhora, cara. Ah, eu vou perder com esse cara. Sem medo de ninguém, não. Vem ver, né? Jogou bem. Tô enviado. Seu pai. É igual seu pai, cara, tá me falando. Ai, viado. E mãe. Puta. Mano, o Xande. É nada que o Xande morreu, é nada. Xande. É nada. Não chama de novo. Mas deixa eu ver quanto tempo de live tá. 37. Tá merda. Letícia, Letícia. É nada que o chão demoliu. É nada. Qual versão? Qual versão? É nada. É, eu tô jogando na 1.8.1. Aqui, ó. Vou mostrar aqui. Não chama tô usando de novo. launch. Mas deixa eu ver quanto tempo de live tá. 37. Tá merda. Tá com. É nada que o chão demoliu, é nada. Aqui, ó. Tô vendo essa versão aqui, ó. Blazing Pack. Isso Qual aqui é versão? Qual um. É versão? nada. É, Vamos lá. eu tô jogando na 1.8.1. Aqui, ó. Vou mostrar aqui. 1.8.8, Tô tá usando vendo? launch. Mas deixa eu ver quanto tempo de live tá. 37. Tá merda.
Tá 37 minutos. Tá meio. Eu tô jogando 1.8.8. 1.8.8. Blazing Pack. Blazing Pack 1.8. 1.8. Entra lá. Deixa eu jogar. Ó. Não sei como é que. Eu não sei como é que. Nossa senhora, mano, que foi isso? Aí foi tudo. Vou dar um gol aqui. É, porra, se queira não. Letícia, Letícia. Qual o IP do server? Vou passar aí pra tu. Aqui, ó. RedeSky.com. Sky.com. Editar, deixa eu ver, é isso aqui mesmo. Aí. E porra, tirei o errado. Já viu uma skin melhor que essa aqui? Já viu? Nunca viu. Só um macaco. Foi a mais linda. 12, 3 de FPS. Ah. Beleza, suando pra caralho. Vai, tomou aí, vamos de novo. Tamborim, Regina, de quando a PL tá pra virar, né? Entrou, mano, entrou. Aqui por enquanto um. Aí. Aí. Então, deixa eu ver se é assim. Pronto, estou entrando, coloca isso aí. Então. Alguém para treinar a ponte? Não. Porra.
Salve. Salve. Tô vivo. Que porrada. Fiz o ponto, hein? Pera, nem dizer nada, mas fiz o ponto. Eita, pera, fiz não. Pim. Agora eu fiz não, agora ele fez. Eita. Prefira perder. Morreu eu e tu, filho de rapaz. O cara já tá lá, mano. É nada, meu Deus. Rápido. Rápido. É nada que esse cara ficou vivo, é nada. Não, faz não! Faz não! Ele já ganhou mesmo. Porra, a porra, não, referência privada, o que é tudo? Esse cara respondeu. Tô baixando uma textura, mano. Sou tela do BS tá preta. Oxi, a minha aqui tá de boa. Na stream. Ah. A minha aqui tá de boa. Peraí, rapidão. Eu vou beber água ali, eu já volto.
Porra, sacanagem. Nada aqui. Tudo que eu preciso está aqui. Ah, vou logo já com essa vez. É o quê, homem? Ah, não, que isso? Dá pra matar esse cara de boa, mano. Ó, cara, tu chama aí que vou fechar aqui o navegador. Se tu falar, eu não vou ver. Só se tu entrar no jogo. Aí tu me chama. Tá dando uma queda de FPS. Deixa eu ver quanto FPS eu tô. 60. Tá oscilando demais. 80, 90. Não tá oscilando muito não. Tá de boa. Que macaco lindo. Aqui ó, começa. Daqui a pouco começa os babão aí de YouTube. Depois não sabe por quê, o quê, por quê. Oxê! Porque eu comprovei, cara. Porra, é. Eita! Dropei minha espada. Vai, ó. O pau quebrando. Eita, peste. Espada, espada, GG. Dropei minha espada, não tá apertando o Q direto. GG. Você vem então, você vem. Ei, combate, combate, combate. Ah, velho. O lag. Eu tô com pouca vida. Ah, fiz a afirmação, então tá de boa, tá pesado. Ó, que coisa aí dentro. Ah, vem! Ah, vem! Ah, vem! Não! Nossa senhora, eu tinha até desistido! Aí eu tenho que subir. Peguei muito loot aqui, cara. Jogar umas coisinhas pra fora.
Jogar. Meu Deus, velho. Olha lá. Não. De julgar, chora, meu irmão. Oxi, já. Quero isso. Posso correr não? Também. Trancar. Não. Eu não sei colocar. Isso não é Skyroids. Não, isso é Skyroids. Corre. PVP. Não pega, pega. Eita. Eita, nada, nem queria. Eu nem queria. Uma Vanessinha, nem queria. Tô falando, eu nem queria uma Vanessa. Explica isso. É o quê, homem? O quê? Se você não tem cabelo. Oxê. Quer tela? Tô em live, né? O cara já. Já? Rápido assim? Que rapariga. GG. Ah, é uma porra. Das caras. Que fácil. O cara ainda tava fudido, mano. Matei o cara muito rápido. Tava focando, acho que peitoral, pra ficar feliz. Não, cara. Nossa. Meu Deus, cara. Coloquei F5 sem querer. Vamos dar um pouco de volume. Aparece? Permitir. Consegui aqui. Chama aí, chama aí, chama aí.
Acha melhor fixei barra pare. Epa, foi errado. Remover. Isso aqui. Substituir. Pronto, aí ó, só chama. Aqui. Aqui. Não puxa. Já. Puxa. Okay. Disponível até o dia 6 de janeiro de 2021. Três dias de. Ah, mano. Ah, não. A reporte o jogador que você recebeu recente acaba de ser punido por hack. Obrigado por contribuir em nossa comunidade. Clica aqui para mais informações. Já eu disse que esse cara era hack. Já foi de B. Já foi o primeiro de B. Eita, pé. Não posso morrer desse cara, não, mano. Posso morrer desse cara, não. Ei. Nossa senhora, dá pra me fazer o parkour, mano. Eu que vacilei. Me arrumar, velho. Não dá pra fazer. Deixa eu ver aqui. Ah, VIP. Ah, sai daqui. Matar só aqui. Opa. Bom dia, meu senhor. Eita, peste, cheatado não, menino. Não é cheatado não, menino. Adrian ZPVP. Ah, reporte. Adrian ZPVP. Cheater. Deixa eu entrar aqui na minha live pra ver se ele tá de errado mesmo. Oxente. Tá?
Deixa eu ver aqui. Bom dia, meu senhor. Eita, peste, cheatado não. Vai dar tapinha Bom dia, pra meu cá. senhor. Eita, peste, cheatado não, menino. Bom dia, meu senhor. Se liga onde ele Eita, me peste. bateu. Ele me bateu aqui, ó. Olha a distância. Três blocos. Tem uns seis blocos de distância. Ainda mais onde ele tá. Peste, cheatado não, menino. Peraí. Uma ponte dele. Bem. A fonte tá Bom de dia, boa. senhor. Eita, Alerta. peste, cheatado não, Se menino. liga. Bom dia, senhor. Eita. Aqui ele já me deu outro hit, ó. Deu outra. Ele deu dois hits quando eu tava aqui embaixo. Cortei o bagulho, bugou aqui, mano. Ah, tá, mano. Onde tá de Bom boa. dia, senhor. Alô, Eita, mano. peste, cheatado não, Se menino. liga. Bom dia. Vai, puxa lá, puxa lá, puxa lá. Fechei aqui. É isso mesmo, bruxa. Ai, peste. Não, lixo. L, meu Deus, cara. Peste é isso. Tá. Eu quem foi que me matou. Putzeira. Putzeira 7. Cento e cinquenta de FPS. 130. 120. 140. Aí. Tem que ouvir. Cai. Mas a turma de jogo e não de tela, ok. Para matar no meio, cara. Ave. O cara tá armado até o 20. Easy. Aí, puxei. Deixa eu ver quanto tempo de live tá. Quando fizer 1 hora e meia eu paro. Falta 21 minutos. Isso aqui é o quê? Bad Boys? Que mapa é esse? Que mapa é esse? Que mapa é esse, cara? Eu não lembro desse mapa, provavelmente é mapa novo.
Agora embaixo eu vejo. Ponto barra rolê, né? Nunca sabe. Já viu o macaco mais bonito que esse? Já viu? Nunca viu. Ei. Morreu. Levou mesmo, né? Ah, o cara fez, conseguiu fazer o passou. É mentira que é uma dupla de boot. É, né? Eita, peste. Morreu? Morreu não. Cuidado. Eu vou atrás dele. Foi esse lag, cara. Oxente, é nada. Agora é pro meio. Ah, tem cara, tem cara. Vou pra, vou rushar. Eita, peixe! Eu tô sem espada. Eu tô sem espada. Tô sem espada, cara. Caralho, eu tava sem espada, mano. Só fiz o chá. O cara fez triple kill. Ah, sim. Olha o pau quebrando, meu parceiro. Olha esse cara aqui, ó. Tá full, cara. Morreu. Menina. Ótimo de BG. Vai jogar bem pra cacete. Quem gosta de otaku. Fudeu. Rapaz. Onikian Senpai. Ai, pariu. Aí ele pega. A coisa piorzinha e me dá, coitado, pra ficar, mano.
Nossa senhora! Nossa! Que cut foi esse? Eita! Eita, burruca da peste! Dropei espada, dropei espada! Ai. Ai, velho! Esse cara aqui tá massa, meu Deus! Só tem eu e tu, meu parceirinho. Entrou mais um. Entrou mais um bocado. Entrou mais outro bocado. Ó, temos BG, entrou de novo. ADS, LFR, MSR, KT, JHN, MOIRD, DKL, SJT, GMNR, UHG, IRS, 5G. Samuel PC, Samuel. Boruto joga. Oxe, aqui. Para me ver, só usa kit. Sabe? Aí, mano. Para, mano, Deus, pá. Aí fora. Vai, mano. Cara, já tá aqui. Não tá acabando cá, não. Não puxa, não puxa, não puxa. Não puxa, cara. Ele tá não vi. Boa. Poxa, que susto da peste, achou que era a caraquinha, a gente tá vindo pra cá. Olha só, mano, eu tô dropando muito minha espada. Agora aqui é o luxo, mano. Não fuja, não. Venha. 4 de vida. Não, não. Que raiva. Quatro de vida, era uma porrada de espada, eu dei a porrada nele. Tá vendo? Cadê tu? Tá vivo? Morreu. Abri meu Discordzão aqui. E aí, foi, rapaz? Essa bazuca na minha nuca, disse vá. Vai, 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 amor. Tem como jogar com vocês? Tem. E aí, Pedro? E aí, Gustavo? Tem como, mano? Tem como. Se vocês quiserem cal, vou colocar aqui. Eu copiar aqui. E aí, mano, você tá aí? Oi, mano.
essa bazuca lá no teu de cima. Vai de volta para mim. Para de novo. Para de novo. Eita, eu vou ruxar, mas que eu morro. Tá aí. Bom dia, meu senhor. Bom dia, meu senhor. Bom dia, como é que você tá? É forró, é? Não, não, não. Pode puxar. Matei? Matei, não. Chama de Discord. Bad Lord. Mano, o gadinho. Vixe. Bora. Rapari. Rapari. Mano, o gadinho. Mano, o gadinho já pertence a uma pari. Passa a bazuca na minha nuca, respira. Estou. Tem como jogar com vocês? Tem como, mas tem como. Só. Só vim aí, ó. Aqui em cima, ó. Fixado aqui, ó. Só chamar. Como eu tô em party, tu manda o Theo pra mim. Aí eu te chamo pra party. Só chamar. Ótimo VG, o cara pegou 5. Vai devagar, amor. Deixa eu ver aqui quanto falta pra minha monetização. Avisa diretriz da comunidade. Que já passou, que porra nenhuma aí, né? The best week, boa. Inscritos recentes, 90 dias, um bocado de gente. Ok, todos. Tá, pô. 10 páginas, 40, 200, 600, 1000, 2000. Ah, inscritos? Pera. Deixa eu ver. 30, 1. Um zero. Olha isso, né? Agora que está aqui. Monetização. Rapaz, me ajuda, rapaziada. Quero bater 1000 inscritos. Por favor, preciso de monetização. Ei, pera aí. Mas a partida começou, não. Pera aí. Não, deixa eu ver, depois eu falo. Deixa eu ver aqui. Temos 25. Daqui a 5 minutos eu encerro. Daqui a 5 minutos eu encerro. Entendeu? Chris, aí eu vou encerrar essa live mais tarde. Eu tenho umas meia hora, uma hora por aí. Eu abro outro. Porra, esse aqui. Esse cara é doido. Não tem condições, não. Esse cara é doido.
Não tem de grito, metálico, vomito, vai. Ah, Wilson, vai. Ei, ei. Não sei se não, estarei doido. Metálico, vomito. Bagulho bugou aqui, de Não boa, tem meu nem de boa. grito, metálico, vomito, vai. Ah, Wilson, vai. Ei, ei. Vou pensar isso não, estarei doido. Vou pensar em direita. Tá Ah, louco, eu eu vou me... Bagulho bugou aqui, de não boa, tem meu nem de boa. grito. Ei! Oito, rest in peace to all the kids that lost their lives in the parking soon. This song is dedicated to you. Nossa senhora, com velocidade! Não tem como, meu parceirinho, se liga! Nossa senhora, com velocidade, mano! Se liga! Eu vou flipar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá um bocado, fica mais de 20, uns 30 vlogs. Só, mano, velocidade. Só não sei fazer isso. Oxente! Oxe! Na cabeça! Don't care.
still, some steal, some break your heart. And you thought that I would let it go and let you up. Broken hearts break bones, so break up fast. And I don't wanna let go, so am I grave alright? I dug two graves for us, my dear. Can't pretend that I was perfect, leaving you in fear. All in one world, the things I hear. That I would let it go and let you up. Broken hearts break bones, so break up fast. And I don't wanna let go, so in my grave alright. Foda essa música, não consigo. Vamos lá, reagir ao Hudson. Eu vim dar um oi para vocês, que é a minha tropa insana. Se você não se inscrever e deixar o like, vai ter que sentar na minha jamanta. Tá, vamos lá, vamos começar aqui com o que, mano? Caralho, 33 minutos de vídeo, mano. Houve desentendimento entre Bochecha, Cinci e Dantes. Entenda certinho o que houve. Já Loud faz mistério para nu... O que vocês estão falando aí? Ah, tá. Vou ver o vídeo de hoje, O que será? Vamos descobrir. Já o El Sapo voltou à ativa na Los Grandes. Já o Da Cruz está perto de anunciar o seu novo time. E ele fica oprimido quando os amigos falam sobre a Loud em cal com ele. Está Flow, me lembra de reagir o Flow. Reagir o Flow daqui a pouco. Perdido, hein, doidão? Então já deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ai, te tomar no porque... seu deixa você acompanha. Agora, como é que é, rapaz? Marcos, seu da Los Grandes, avisa que El Sap está de volta. Jones está de volta. Aos poucos, bem operacional. Eu simplesmente, como líder, não poderia deixar de aproveitar esse capital humano que tenho aqui. Um dos maiores responsáveis por colocar a Los no mapa do competitivo. Pois. Fará muitas férias. Será só... Quero ver a partir. Agora. Hoje tem anúncio. Eu achei no agora. Caso, ontem, né? Já que eu tô postando esse vídeo no dia seguinte. Eu vou falar em Loud. Bora, o Jean, negão. Em seu Twitter está próprio. E ele disse pra Loud anunciar. Seria o possível time de LoL. E a Loud postou isso. O que será, hein? Será que é sobre o time de LoL? Ainda falando sobre renovação com a Loud. Por mais alguns anos aí. Fazendo trollagens e crescendo com todos. O PH então respondeu para esse... Mano, mas... Negão. Bala. Volta, um dos volta, primeiros sim, do rapaz. Joguinho a vestir a nossa camisa. Agradecemos o tempo. Ah, mas ele falou a melhor parte que o bicho aí fala. O que foi que eu falei aqui? Caraca, internet cansada é essa, mano. XT, pra onde o Da Cruz vai? Quase que ele solta. Eu botou sem time. Caralho, qualidade 2P aqui, troca. Qualidade 2P aqui, ó, também? Saiu de 6 o time Ai. Tudo da U. Aí da Cruz daí já vai anunciar não sei quando. Da Cruz vai pra onde? Era do pai. É, aqui eu já tenho ido. Não vai falar não, velho. Ai, que maneiro. Do dia de ser apresentado no novo time que ele fechou, hein? E o da Cruz que muda de time todo dia, mano. Um dia tá jogando na Ninja, é, tô no teste, tô de teste de times, né? Fazendo teste. Aham. Sempre, cara. Pavão. O da Cruz é igual o Julius, filho. Tem três empregos. Três empregos, Pavão. Tem três empregos. Tu tem quantas slime, da Cruz? Mas agora eu já parei, filho. Tô jogando mais nenhum campo. Caralho, mano. Não tô jogando mais nenhum campo. Agora parou? Parou. Parei. Ai, solução. Pra cada live ele tem um entrosamento. É. Ontem, ele não
E no X1 do Bochecha. Aí é isso. É isso que eu quero ver, negão. Ontem, ele teve alguns problemas. Primeiro com o Apela Pato. Rapaziada, eu acho que não é pra mim jogar o X1 não, hein. Se liga nisso, mano. Eu reinstalei o emulador, né, porque tava bugando demais analógico. Do nada começou a bugar, do nada. Tá ligado? Aí eu comecei a bugar e bugava no meio da tela. Aí eu desinstalei ontem. Aí eu instalo agora de manhã, mano. Aí tem que fazer a conta aqui, ó. E não tá encontrando, velho. Não, caralho, o bicho é muito louco. No Google, tá ligado? Não tá encontrando. Já botei outros e-mails. Caralho, o bicho é louco, bicho. Mostra a conta do Google, viado. Meu Deus, me ajuda. Ele é loucão, louco. Depois o Dantes, um dos convidados, através dos seus stories, disse que não tá sabendo de nada sobre que ele iria jogar o X1 do Bochecha. Na sua caixinha de pergunta, ele é doido, vai jogar, mano, o X1 do Bochecha hoje? Ele respondeu: não tô sabendo de nada. Ih, rapaz. KKKK. E o Dante ainda disse que não iria jogar o X1. Por causa da final da Thailands. Final da Thailands agora. Acho que não vou jogar o X1 não, tropinha. E então Bochecha solta os cachorros e fala isso. É, tropinha, parece que o Sims não quer jogar não, mano. Eu não vou estar me humilhando pro cara jogar o campeonato, que ele já ganhou uma porrada de dinheiro aí não, mano. Quer jogar, joga. Não quer, não joga, porra. Mas não fica fazendo com doce pra mim não, porra. Tem gente pra caralho querendo jogar o campeonato. Caralho, olha o Bochecha puto. A Thailands. Não, ele tá jogando a Thailands, mas tá falando lá que não vai jogar, não sei o que lá, que eu não falei horário. Porra, falei não, mano. Postei tudo no Insta, tudo certinho, marquei os caras. E realmente, o Cici disse em seus stories que jogaria a final da Thailands. Então, Dantes, comenta em live. A jogada de PB também. Sim, ele vacilou, mas deixa o cara, cada um tem seus problemas. Vacilou, Dantes? Vacilei o quê, tropa? Pô, o Bochecha deve ter falado um monte em live, mano. Cara, o que acontece, negão? Uma coisa é você falar que você não vai jogar, show, entendeu? Falou, não vai jogar, não vai. Quando o Bochecha me chamou, eu tava jogando mal pra caralho, tá ligado? Tava jogando, tipo, muito mal, minha sense tava um lixo, meu emulado tava bugando. Aí ele me chamou, vai, aí eu falei, viado, não vou não, viado, que o meu tá bugando muito, eu só vou pra perder de novo. Ele falou, não, pô, bora, é só pra zoar, vai você contra o gato, não sei o que. Eu falei, ah, beleza, eu vou. Porque eu não ligo, mano, se eu perder, tá ligado? Aí eu fui conseguir consertar o emulador e joguei. Agora sim, eu falei que eu ia. Agora, se você falar que vai e não ir, é foda, tá ligado? É melhor você falar que não vai. Só que eu não sei se o Dantes falou que ia e depois falou em cima da hora que não ia. Então, o Dantes e o Sims, eu não sei, mano. Mas pelo que o Bochecha falou, foi isso aí, né? Que eles combinou de ir. E aí, em cima da hora, os caras falaram que não ia jogar mais. Tá correto. Vacilou não, mano. Vocês estão dando de campo jogando. Rapaziada, eu não tenho tempo, tenho que fazer minhas lives, tenho que fazer, porra, jogar camp, tem um contrato assinado, tropa. Pra começar que o Bochecha confirmou eu no camp sem nem perguntar pra mim. Caralho, como é que eu não sabia nem que eu jogava hoje, mano. Quem acompanha minhas lives aí, tá ligado, pô. Para de falar que eu vacilei aí, caralho. Chatão já. Caralho, viado, laranjada, nego. Toma logo aí, por cima da cara aí, filha da puta. Ah, vão tudo tomar no cu. Ah, vai todo mundo tomar no cu e logo e pronto. Ah. Então não fala que vai jogar, porra. Em que momento eu falei que eu ia jogar, porra? Ele é um louco. Eu não sei se o cara falou que ia jogar. Eu tenho a opção de colocar um blank no meu lugar, mano. Né? Eu mandei pro... Mas ele quer a gente igual nós. Que cara hypado. Que cara hypado. Ele falou que tem um gás de tech, como é que se fora nós tem um gás de cara hypado pra porra, se não fosse. Eu perguntei se ele quer o contato de um moleque, eu ia passar o contato de CR7, algum moleque da Tank pra nós pra jogar, pra ficar com o nome da guilda ainda. Nem respondeu, vai ser. Você também pediu, tentou me colocar lá? É, nego. Pô, tá achando que eu sou vacilão? Rala da live, vai lá pra live do Bochecha, mano. Caralho, mano. Desculpa aí, Bochecha. Tamo junto. Mano, ele é muito irônico. Desculpa já. Um gritaço, velho. Ele é muito louco, né? Xixa não confirmou com o Dante seus bandos de viado. Mano, vou explicar o que aconteceu. Xixa postou no Insta lá que ia ter o X1. Eu nem reparei.
adicionou no grupo, aí eu vi que ele botou no grupo, mas eu nem olhei grupo. Tipo, em nenhum momento ele chegou no meu privado, Dantes, quer jogar o X1 dos Cria, não sei o que. É, mano. Sei que é lá. Não, ele já saiu, foi postando, tropa. Caralho. Aí chega assim, mano, fica corrido pra mim, tropa. Tenho vida também. Tenho compromisso com o meu time, mano, jogar campeonato, pô. Não posso deixar de jogar campeonato pra ir jogar X1. X1 não vai me dar futuro, tropa. Tá. Campeonato vai, título vai. Vai ajudar a organização, vai ajudar meu time. Tá ligado? Tem que pensar no meu time, em mim, mano. Ficar fazendo as coisas pros outros não vai dar certo, não. É, mano. Aí, é, você pode ver que ele tá falando que não confirmou, tá ligado? Que não confirmou com ele. Aí é embaçado, né? Aí agora vocês vêm. Flodar. Na minha live que eu sou vacilão, pô. Vacilão é vocês, pô. Pô, vacilão é você, negão, tá aí na live aí. Eu não sei o que o... Pô. Vacilão é vocês, pô. Pô, vacilão é você, negão, tá aí na live aí. Eu não sei o que o Xixi falou em live. Queria saber, mas... Vocês não sabem o que ele falou pra mim no... Vocês é vacilão, Luke. Vocês é vacilão. Ai, ai, meu pô, mas eu tenho 20 que insano. Agora eu vou parar de dar atenção pra esse assunto e foda-se vocês. Os hate aí vai todo tomar no cu. É, boa, boa, e veio boa, a ideia valeu. De chamar o Black. Mas o Black não respondeu. Ô, Black. Vamos dar atenção Black ao Checha, pô. Não. Será que o Black não vem não, Checha? Se você chamar ele agora aí? Cara, agora tá muito em cima também, mano. Eu falei com ele faz 2 semanas e ele não respondeu. E então pro Black, Checha... mano, o Black demora muito a responder, velho. Já fala que o Cince e Dantes não queriam jogar. Aí, tropa, é isso aí. O Cince disse que não quer jogar. Beleza. Tira o Cince. Dantes também falou que não. Tira o Dantes. E aí, quem que vai colocar? E então o Checha chama o LDzinho. Bora lá, asterisco. É agora, Gigi. Solta a marreta. Pai, aqui eu não entendi, não, então... mano. Aqui eu não entendi. Aí, tropa, é... O LDzinho tava contra o Ghost. Ele falou que jogou contra outra pessoa? Isso aí. O Sims disse que não quer jogar. Beleza. Tira o Sims. Dance também falou que não. Tira o Dance. De nada. E aí, quem que vai colocar? E então o Checha chama o LDzinho. Bora lá, asterisco. Pai, já tem uns... Vou falar pra vocês. Em 2021, o X1 dos Crias promete. Sabe por quê? Não. As finais vão ser todas presenciais. Eita. Tá bom? Puxa, até com dinheiro esse negão, hein? Tudo gravado em estúdio, tudo... Mas, mano, vai ser bagulho louco. Você tá com dinheiro, né, o bochecha de nós tudo, filha da puta. Beleza? As finais do próximo X1 dos Crias em 2021... Tá com dinheiro ele, tropila. Vai ter finais presenciais. Beleza? Então, mano, vocês têm que ver que vai ser bagulho... LDzinho não é regedite, é hack mesmo. Vocês acham que LDzinho é hack? Absurdo, irmão. E será que tem a ver com o... Esse aqui eu quero ver. Eu vim dar um oi para... Filha da puta, mano. Eu odeio isso, mas é uma coisa chata, né, velho? O que eu mando aí, mim? Aí é cidade burro, babacinha, mano. Cidade das rodas. O que você mais odeia em você? O que eu mando aí, mim? Ó, eu tô com as perguntas brabas aqui, certo? É, eu também. Deixa aí o que você vai perguntar, né, velho? Vamos fazer o seguinte, eu faço uma pergunta e você faz outra, beleza, Maricruz? Certo. Então vamos começar, em que cidade nasceu? Eu nasci em Minas Gerais, velho. Puxa, Pelipano, mas você é burro. É, Minas Gerais é estado, né, velho? Então eu nasci em... Tá, porra, agora fodeu. Nasci em Barbacena. Nasci em Barbacena, velho. Aí é, cidade... Barbacena, tá da zona. Porra. Então vamos começar. Em que cidade nasceu? Eu nasci em Minas Gerais, velho. Puxa, Pelipano, mas você é burro. É, Minas Gerais é estado, né, velho? Então eu nasci em... Tá, porra, agora fodeu. Nasci em Barbacena. Nasci em Barbacena, velho. Aí é, cidade burro, Barbacena, tá da zona. O que você mais odeia em você?
que eu mais odeio em mim? Eu não posso falar. Tem que falar, você jurou? Ó, velho, o que eu mais odeio de mim, velho? Tem um negócio muito grande, velho. Então, caralho! Ele quer dizer que ele tem a girombona. É brincadeira, tropa. Ele quer dizer que tem a girombona. Eu já reagi sem tudo, mano. Levix, o canal do gato, o canal do Pio, já reagi tudo, mano. Bicho, filha da puta, mano. É que eu odeio você, mas é uma coisa chata, né, velho? Oxe, eu vou falar pra você, eu queria... É por isso que eu nem uma mulher fico com ele, já trocou mulher umas 3, 4 vezes já. Que o meu fosse do tamanho de um pé de mesa, velho. Você queria ter? Eu ia fazer assim, ó, pá! Se você pudesse... Ele já trocou mulher umas 3, 4 vezes já. Que o meu fosse do tamanho de um pé de mesa, velho. Você queria ter? Eu ia fazer assim, ó, pá! Se você... Com ele já trocou mulher umas 3, 4 vezes já. Que o meu fosse do tamanho de um pé de mesa, velho. Você queria ter? Eu ia fazer assim, ó, pá! Se você pudesse... Não. 3, 4 vezes já. Que o meu fosse do tamanho de um pé de mesa, velho. Você queria ter? Eu ia fazer assim, ó, pá! Se você pudesse visitar qualquer lugar do mundo... Não. Um pé de mesa, velho. Você queria ter? Eu ia fazer assim, ó, pá! Se você pudesse visitar qualquer lugar do mundo, onde você iria e por quê? Se eu fosse visitar, velho? É, velho. Eu ia encontrar o rio onde achou Nossa Senhora Aparecida, vô. Onde foi encontrado, porque não sabe. Ah, tá. Achei que era o Rio de Janeiro. Que achou, sei lá, velho. Cadastro. Antes eu tinha um negócio que era assim, ó. Vamos supor. Você tá andando numa calçada de cerâmica, tá ligado? Aí a calçada tem várias linhas. Eu ficava pisando só onde não tinha linha. Que na minha cabeça, se eu pisar na linha... Só onde não tinha linha. Eu tinha essas viadagens também, tá ligado? Eu tinha essas porra, mano. Vocês também? Todo mundo tem... Tá bom, vou encerrar a live. Pronto, agora eu vou encerrar a live.